mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Estou aqui na Avenida de Canduva, aqui com a montanha. Essa montanha tinha o nome de um vereador que nós podemos chamar hoje de um cancro, de literalmente uma bactéria, assim como muitas bactérias que tem na Câmara de Vereadores hoje. Mas eu quero falar de duas bactérias em especial. O dono dessa montanha aí, que por mais de 10 anos esteve o nome dele aqui gravado. E a outra bactéria chamada Juliana Cardoso. Eu quero fazer, na verdade eu estou fazendo esse vídeo para os senhores promotores e os senhores juízes. Senhores promotores, senhores juízes, existe a lei 9504 de 97, que prevê que nenhum parlamentar pode fazer campanha antecipada, salvo na época das eleições, por via de regra, a partir de junho, quando começam literalmente as campanhas eleitorais. E aqui nessa montanha, por mais de 10 anos, tinha o nome de Gilson Barreto. Denunciei isso ao Ministério Público e ao TRE de São Paulo, porque antes de fazer isso, eu fazia uma colocação lá no bairro que é aqui embaixo, literalmente aqui embaixo, onde eu moro, no Riacho dos Machados. E o que está acontecendo? Para mim poder fazer o que eu fazia, antes de começar a colocar uma carinha triste da obra do Riacho, o que que acontece? Acontece que, para mim poder fazer a manifestação aqui, eu tive que denunciar essa montanha. Nem o Ministério Público e muito menos o TRE de São Paulo acatou. Disseram que não procedia. Aí, nas eleições de 2010, o senhor vereador, cancro, bactéria, vírus, um homem oportunista, aproveitador, sem vergonha e safado, de nome Gilson Barreto, mandou apagar a montanha. Depois que ele apagou a montanha, que você vê aqui, ele me processou e ganhou. Hoje eu devo para o TRE praticamente R$1.000. Não vou pagar. Não vou pagar. Porque quem tem que pagar é o canalha que fez isso. Agora, fica uma pergunta, senhores juízes, senhores promotores. Eu nunca fui candidato a nada, exceto a um tiro na cabeça e a uma enchente. O fato, o retrato, o registro. Vocês que não acataram a minha denúncia pela lei 9504/97 por propaganda eleitoral antecipada, acataram a denúncia de Gilson Barreto por propaganda eleitoral negativa. Pô, meu! Não sou candidato a nada! Como é que eu tô fazendo campanha negativa? Enchente! Violência! E vocês dão atenção pra um canalha desse? Não vou pagar! Não vou pagar! Esse é o retrato dessa ação. Um homem que mandou escrever na montanha por mais de 10 anos, senhores promotores. E agora esse canalha, esse pilantra, esse cancro, essa bactéria, esse aproveitador, está com o filho dele indicado via a prefeitura por um homem chamado Júlio Semeghini para burlar a lei, a súmula vinculante 13. E colocou o filho dele na prefeitura regional de Sapopemba, Gilson Barreto Júnior. Ao mesmo tempo colocou o filho dele, que é uma futura, um futuro canalha e um presente pilantra e um provável e com certeza oportunista, outra bactéria. Que além de estar indicado na prefeitura regional de Sapopemba, também foi indicado para participar e fazer parte do conselho fiscal do SP Obras. Não para por aí, esse canalha também colocou o genro dele, ferindo a mesma súmula vinculante 13, através do seu Júlio Semeghini, fazendo o quê? Colocando
o genro dele na Prefeitura Regional de São Mateus. Encerrado aqui a discussão do senhor Gilson Barreto, canalha, cafajeste, pilantra, burlador da linha 95-04-97, e que o senhor juiz deram causa ganha para ele. E o cidadão que não tem advogado, que não tem ninguém para defendê-lo, que usa apenas a prerrogativa da lei, está aí fazendo sua parte. Agora, senhores, Juliana Cardoso, a bactéria 2 de São Mateus. Essa bactéria, esse também cancro, essa sem vergonha, mais uma pilantra, mais uma sem vergonha na Câmara de Vereadores. Que diz também, assim como o Gilson Barreto, que representa São Mateus. O fato é, Juliana Cardoso tem uma assessora de campo chamada Edith Aparecida. O filho de Edith ocupou uma casa no fundo da minha rua, aonde vai abrir haver a obra do Riacho dos Machados. Tão uma obra que está lutando faz tempo, que conquistamos e a obra parou. Esse filho de Edith tinha negócio próprio e tem lá em Santa Amaro. O sem vergonha vendeu a parte dele ocupada para outra pessoa. Edith, ao mesmo tempo que tinha um filho que ocupava uma casa sem precisar da casa, foi embora. E Edith, uma senhorinha que não tem condições de nada, que não tem aonde cair morta, fez doação de campanha para a vereadora Juliana Cardoso. Vai, Corinthians! É, o fato, como é que alguém que não tem condições de fazer doação, doa para a vereadora? Denunciamos isso, não deu nada. Não deu nada por quê? Porque esses vereadores usam o próprio corpo jurídico da Câmara para defender ele, pago com dinheiro do cidadão, senhores promotores, senhores juízes. Pago com dinheiro do cidadão, assessores como Fabinho Rodrigues, que trabalha como assessor jurídico de Juliana Cardoso. Leonardo também trabalhava, saiu esse ano, ganhando 17 pau, o outro ganhando 9 pau por mês. Senhores promotores, como é que é? Como é que vocês vê? Um cidadão comum denuncia, prova, comprova, faz vídeo e vocês dão causa ganha para a vereadora. A mesma vereadora, sem vergonha, pilantra, colocou na Prefeitura Regional de São Mateus, antes subprefeitura, o senhor Fábio dos Santos. Mais um cancro, mais um canalha, mais um pilantra, que como professor foi comissionado para tomar conta da Prefeitura de São Mateus. Doou 10 mil reais para a vereadora, assim como o chefe de gabinete, Álvaro de Abreu, doou 10 mil reais para a vereadora. Até aí, não podemos denunciar pela lei 9504, mas existia alguém dentro da Câmara, dona Vanilda Assunção, que chegou a ser também chefe de gabinete, hoje ganhando 18 pau 881 reais. Doou 5 mil reais. A gente denuncia pela lei 9504. Como foi feita essa porcaria aqui dessa montanha? Como o senhor Gilson Barreto tem assessor jurídico dentro da Câmara de Vereadores, como a Juliana Cardoso tem assessor jurídico dentro da Câmara de Vereadores, pago com verba de gabinete, denunciamos como cidadão comum, sem poder ter nenhum advogado, e perdemos. E esses canalhas ganham. Agora Juliana Cardoso, assim como Gilson Barreto, me processou por calúnia, difamação e injúria, por eu ter chamado ela de sem vergonha, pilantra, safada, de safadeza. E eu volto a dizer, senhores promotores, senhores juízes, meu nome é Lourivaldo Delfino. Eu desafio qualquer promotor, eu desafio qualquer juiz a vir na minha casa, mas nem precisa. Eu já fiz vídeo denunciando a casa que foi ocupada e desocupada, denunciando sem vergonha a... E o senhor Fábio dos Santos, que era aqui prefeito regional, antes subprefeito, ele saiu e, em vez de voltar a ser professor, pediu um laudo, como estava doente e está trabalhando aonde?
no gabinete de Juliana Cardoso, que sai esse mês. Fica aí, senhores promotores, senhores juízes. Quando é que o cidadão comum vai ter direito de verdade? Porque até agora, só quem tem direito é parlamentar. E aqui, você vê que o Aricanduva enche. O verão começa a semana que vem. Nós vamos ser vítima de novo de enchente. Então eu juro por Deus e juro pelo diabo. Juro por Deus e pelo diabo. Eu vou fazer a vida de todos os vereadores, todos os deputados, um inferno para vocês, juízes e promotores. Eu vou colocar o nome de cada assessor canalha. Eu vou colocar o nome de cada comissionado canalha. Eu vou colocar o nome de cada chefe de gabinete canalha. Para vocês. Mas eu sei que tem muito juiz e promotor que não tá nem aí. A minha parte eu vou fazer. Dito isso, que fique bem claro para quem tá vendo esse vídeo. Meu nome é Lourivaldo Delfino. A partir de hoje, eu estou dizendo para todos os ventos. Sou pré-candidato a deputado federal. Sou pré-candidato. E não estou preocupado se eu vou ganhar ou se eu vou perder. Mas uma coisa, vocês têm a certeza. Eu vou ser o cão maligno na vida de comissionado, chefe de gabinete e assessores. Seja o que Deus quiser, seja o que o diabo quiser, e eu coloco na mão de vocês, juízes e promotores, a minha vida, porque eu não vou entrar nessa para ganhar ou para perder. Eu vou entrar nessa para ser feliz. E seja o que Deus quiser. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.